No Vale do Aço, o outro representante do leste mineiro, no módulo 1, também foi goleado por um time da capital mineira. O Ipatinga foi derrotado pelo América pelo placar de 6-1. Vico marcou o único gol do Tigre no jogo realizado no Ipatingão. A partida começou com o América em cima do Ipatinga. Aos 13 minutos, o uruguaio Mastriani abriu o placar. Pouco tempo depois, em disputa com o artilheiro do Campeonato Mineiro, Cleilton acabou fazendo gol contra. Logo na sequência, o Ipatinga faz mudanças e aos 32 minutos, o Tigre descontou com Vico depois de rebote na área americana. Final do primeiro tempo, América 2, Ipatinga 1. Na segunda etapa, o Ipatinga foi para cima em busca do empate. Mas foi o Coelho que voltou a balançar as redes. Depois de um cruzamento, Éder cabeceia para o gol, mas o juiz chamou o VAR, que assinalou falta do zagueiro americano na jogada. Gol anulado pelo árbitro Felipe Fernandes. Cobrando falta, Vico obrigou Dalberson a fazer outra defesa. Na sequência, o setor defensivo do Ipatinga bateu cabeça. Felipe Azevedo pegou a bola e tocou para Fabinho marcar o terceiro gol do América. Logo em seguida, Alê, de cabeça, aumentou fazendo 4-1. Nos acréscimos, Marlon também deixou dele. E ainda teve tempo para Renato Marques, cobrando pênalti e fechar a conta. América 6, Ipatinga 1. Com o resultado, o Ipatinga ainda não pontuou na tabela do Campeonato Mineiro. O próximo jogo do Tigre será também em casa, contra o Pouso Alegre, no próximo sábado, às 5 da tarde. Resultado frustrante para todo o torcedor, para o seu treinador e, não tenha dúvida, para o grupo de atletas também, né? Principalmente após um início ruim de jogo, que nós tomamos 2 gols, a mudança técnica e tática surte efeito, você busca um gol, você tem a chance de empatar, você tem uma nova chance de empatar, você vai para o intervalo e volta para o campo com uma atitude proativa, positiva, tem 3 chances para novamente empatar, então a gente está falando 5 chances, né? E aí por uma rifada de uma bola que não foi um tiro de meta, né, que estava na mão do goleiro, uma bola que a gente deixa quicar, toma um gol muito equivocado e a partir daí tem a situação anímica praticamente desabou. Com 2 vitórias na competição, a equipe do técnico Cauã de Almeida lidera o grupo C e também a classificação geral. O América enfrenta o Itabirito no próximo sábado, às 16h30, horário de Brasília, no Independência, em Belo Horizonte. O lado positivo do Campeonato Mineiro é esse, né, que você encontra uma semana cheia para trabalhar agora. Então a gente pretende avaliar os jogadores, ver a carga de trabalho, a carga física, né? De acordo com a disponibilidade deles, a gente vai escalar o melhor time para o sábado.